Como está? Eu sou o Dr. Fernando Lemos, coloproctologista do Rio Grande do Sul, Brasil, especialista das doenças do intestino, do reto e do ânus. E neste vídeo eu quero responder uma pergunta: qual é a verdade? Os nossos pets, ou seja, cachorros e gatos de estimação, eles podem nos transmitir o Covid-19, esse novo coronavírus? Esta é a resposta que eu darei para vocês logo logo nesse vídeo bem objetivo. Eu gostaria de convidar você que não é inscrito no nosso canal, você que está chegando novo aqui no nosso canal chamado Planeta Intestino, clicar abaixo do vídeo aí tem escrito inscrever-se, né? Você vai clicar ali, vai aparecer um sininho. Se você clicar no sininho, você vai receber avisos. Nós estamos com publicações novas, inéditas, atualizadas, e eu friso, é totalmente gratuito. Não vendemos nada, não somos patrocinados por nada e por ninguém, fazemos questão disso. E não temos curso para você fazer nada, absolutamente nada disso. E se você quiser nos ajudar, clica aí onde diz curtir, dá um like, dá um joinha, isso é importante aqui para o nosso canal aqui no YouTube. Uma coisa só apenas eu peço. Esse seria um pagamento que você não iria gastar nada para fazer, mas isso eu lhe peço. Clica onde diz compartilhar. Compartilhe esse vídeo. Nós temos que fazer esses vídeos, que são vídeos com comprovação científica, não são vídeos sensacionalistas, chegar no maior número de pessoas. E você fazendo isso, você pode estar fazendo alguma coisa de utilidade pública. Ok? Isso eu peço a todos que puderem nos ajudar a fazer isso aí. Vamos cada um fazer um pouquinho e nós acabamos fazendo um bem muito maior do que nós mesmos imaginamos, ok? Tem saído muitas publicações em redes sociais, até publicações em sites, sempre tido como confiáveis, dizendo claramente que o Covid-19, coronavírus, pode pegar no ambiente, no ar, em cachorros e gatos, e eles transmitirem para dentro dos nossos lares, das nossas casas. O que é verdade e o que sabe-se até então? Vamos lá. O que eu estou falando agora aqui, alguns dados que eu vou passar, não são nada orientações do Dr. Fernando Lemos. Isso aqui que eu vou te passar inicialmente aqui são coisas da Organização Mundial da Saúde, OMS, orientações, e do Conselho Federal de Medicina Veterinária do nosso país aqui do Brasil, ok? Se você quiser conferir as informações, essas são as informações. Primeira coisa, o gato e o cachorro são vetores para transmitir o Covid-19, ou seja, eles podem transmitir o Covid-19 para humanos, o novo coronavírus para humanos? A resposta até então é não. Eles podem contrair coronavírus, sim, mas não o Covid-19. Tem um vídeo aí que eu já fiz em relação a oito mentiras que estão falando sobre o novo coronavírus, né, que eu explico que até o ano de 2020 já catalogaram mais ou menos 36 ou 37 espécies de coronavírus, ok? E uma dessas espécies é o coronavírus canino e o coronavírus felino, né? Esses eles podem contrair, que não tem nada a ver com o Covid-19, não tem nada a ver com sintomas respiratórios, ok? São mais sintomas gastrointestinais, digestivos, do que sintomas respiratórios. Então, a primeira resposta, eles não podem ser transmissores para o ser humano. É o que nós temos de informação até então, correto? Outro detalhe interessante: tem um grande laboratório norte-americano, muito conhecido da parte veterinária, chamado IDEX. Eles conseguiram descobrir um teste para ver se os animais, os pets, estavam se contaminando com o Covid-19. Inclusive pegaram pets, animais e gatos de pessoas já infectadas com o Covid-19 dentro dos lares desses animais. E todos os milhares, não foram centenas, foram milhares de testes, vieram negativo, ok? Porém, tem uma recomendação que me intrigou.
E todos os conselhos de medicina veterinária estão orientando isso, e a Organização Mundial da Saúde também está orientando isso. E isso aí me intrigou e eu fui atrás para tentar descobrir por que essa orientação. A orientação é o seguinte: pessoas que deram positivas, infectadas para o Covid-19, para o novo coronavírus, recomendo-se que também façam uma quarentena, fica 14 dias sem contato com o seu animal de estimação. O porquê? Essa pergunta, né? Vocês talvez, como eu, iriam se questionar e dizer assim: mas por quê? Se a recém há pouco agora foi nos dito que não transmite para humano, né? Por que essa quarentena? Ou se por acaso você tiver que ficar essa quarentena, essas 2 semanas, sem tiver que ter contato, talvez só você em casa com o seu animal de estimação, você tem que usar máscara, usar luvas, sempre que possível usar lavar suas mãos com água e sabão, um álcool gel que você for usar para poder fazer o seu higiene das suas mãos. Por que isso? A resposta que os conselhos de medicina veterinária dão e a Organização Mundial de Saúde diz é porque é um vírus novo, talvez um vírus mutante, e nós não temos todas as respostas para dar, porque recém agora os dados estão sendo catalogados para poder chegar numa conclusão mais adiante, ok? Bom, agora eu vou dar uma opinião minha, certo? Depois das minhas pesquisas na China, lá no foco onde começou o Covid-19 em Wuhan, uma médica veterinária testou um cachorro, um cão, claro que é no foco onde estava o máximo de coronavírus lá, diagnosticado, positivo, fracamente. O teste deu fracamente positivo, mas deu positivo para o Covid-19. Aí quando foi publicado isso, foi um alarde, as pessoas abandonando seus cachorros, os seus gatos, fazendo até uma matança de animais, uma coisa brutal e inaceitável. Mas isso aí aconteceu sim, quando foi publicado esse tipo de notícia. Inclusive eu fiquei sabendo, isso eu não sabia, que aqui no Brasil já teve vários casos de pessoas abandonando seus animais de estimação, por dizendo que eles podem transmitir sem vetores, pegarem no ar o novo coronavírus, ou no ambiente onde caminha, nas suas patinhas, nos seus pelos, ok? Pessoal, qual é a minha conclusão? Minha conclusão é o seguinte: nós não temos ainda total e 100% certeza de muita coisa em relação ao Covid-19. O que eu te sugiro é o seguinte: se você for passear com o seu animal de estimação neste momento de pandemia no Brasil ou no mundo, temos muitas pessoas da Europa, do continente asiático e até mesmo da África que são nossos seguidores aqui, sem citar os outros continentes, eu te recomendo o seguinte: se você estiver infectado, fique sem contato com o seu animal de estimação. E se você que tem que passear com o seu animalzinho de estimação, quando vir, limpe muito bem as patinhas dele e escove muito bem e faça uma limpeza com um paninho, com um álcool, né, no pelo do animal, ok? Claro, algo levemente, né? Eu não sou médico veterinário, não sei qual é o problema de ter uma concentração de um álcool 70% no pelo de um animal, mas algo levemente, né, para fazer uma... E nessa limpeza, se você puder ter um cuidado, fazer com luvas, seria muito interessante, ainda mais se seu município tem já casos, muitos casos confirmados de Covid-19, essa é a minha recomendação, ok? Mas como eu sei que tem muitas pessoas que já esqueceram o que foi dito no início do vídeo, eu vou frisar: até então, não existe transmissão de cachorro e gato para humanos, e nem nós para cachorros. Esse foi apenas um relato, mas como é um vírus novo, vamos nos cuidar. Está infectado, se isola do seu animal. Você tem que caminhar com ele, faça uma limpeza das patinhas e do pelo dele, ok? Esse é a minha recomendação
para vocês que são meus seguidores aqui no Planeta Intestino. Compartilhe esse vídeo, dá um ok, dá um like e continue conosco até os próximos vídeos.